3 e 2 e 1 e foi. Alô, amigos e amigas do programa Tecendo Amanhã. Uma boa tarde a todos, aquela saudação fraternal brasileira, nacionalista, porque nacionalista é o tema da abordagem que o nosso programa hoje fará, e inevitavelmente porque a presença do nosso convidado é daquele nacionalismo construtivo, progressista, transformador, não nacionalismo de palavras, nem só de verborragia, mas daquele nacionalismo que defende as ferramentas estatais, do planejamento adequado do Estado, das empresas estatais. Nós vamos tratar desse tema que está aí escrito: Eletrobras e lojas americanas. Dois assaltos no mesmo esquemão contra o povo brasileiro, contra a economia popular, contra a economia do Brasil, contra a soberania do Brasil. E para nos falar sobre isso, antes eu quero saudar aqui as TVs comunitárias de Brasília, Belo Horizonte, Recife, Curitiba, Florianópolis, Ourinho e Rio de Janeiro, bem como a Rádio Manaua, lá de Porto Alegre, a emissora da Resistência, a Rádio Cultura AM de Curitiba, 730 MHz. E hoje, contando com a nossa participação, com a nossa fazendo parte aqui do nosso circuito, do nosso mutirão, com a TVT, TV dos Trabalhadores, que estará também transmitindo esse programa Tecendo Amanhã no seu YouTube. Nosso convidado de hoje é o governador, ex-governador por 3 vezes do Paraná, Roberto Requião, senador da República 2 vezes, prefeito de Curitiba, presidente do Parlamento Euro-Latino-Americano, presidente do ParlaSul, uma voz sempre nacionalista, até porque foi presidente da Frente Parlamentar Nacionalista do Parlamento Brasileiro, e nós queremos saudá-lo, né, dizendo que seja muito bem-vindo, governador. Aqui é o programa Tecendo Amanhã. Cumprimento também meu amigo, meu companheiro e nosso camarada Francisco Soriano, coordenador da TV, um dos coordenadores da TV comunitária do Rio de Janeiro, há 26 anos no ar, enfrentando ventos e tempestades, ao Aquino, que está na técnica, e todos aqueles que estão conosco aqui, a nossa saudação fraternal. Governador, Eletrobras e Americanas, é o mesmo esquemão? Por que é o mesmo esquemão? O que é que está acontecendo? Beto Almeida, Francisco, eu quero complementar essa minha apresentação. Eu não sou um xenófobo nacionalista. Eu sou um político progressista de tradição, familiar, inclusive, progressista. Eu não sou um fanático de posições da esquerda, embora eu seja um quadro da esquerda brasileira. Eu não estou vinculado a propostas fechadas. Eu evoluo como o mundo evolui. Eu fui candidato ao governo do Estado pelo PT no Paraná. Eu estava no PMDB. Eu saí do PMDB porque eu li aquela Ponte para o Futuro, que era uma proposta intriguista contra os interesses do povo brasileiro, e vi o PMDB na cassação da Dilma. Eu vi o comportamento de companheiros que hoje estão na frente ampla de apoio ao Lula. O Jader Barbalho, o Renan, a nossa ministra do Planejamento, e eu fiquei horrorizado com aquilo, eu saí disso. E aqui no Paraná, eu entrei no PT com essa visão ideológica que eu tenho do interesse popular, do fim do domínio absoluto do capital financeiro sobre populações, países, o mundo inteiro. Eu entrei porque o PT não tinha candidato ao governo do Estado. Para mim ser candidato, eu tinha que entrar no PT. E entrei porque o Lula me convenceu com suas propostas maravilhosas, que ele mantém até hoje, contra o Banco Central independente, a favor da Petrobras e tudo isso. Eu entrei para ajudar a campanha do Lula e derrotar o Bolsonaro, que era uma desgraça no Brasil. Então é esse Requião que está falando aqui. Embora hoje eu esteja meio afastado do PT, depois da minha participação no processo eleitoral, o Lula me liga e diz: Requião,
daqui a 10 dias eu vou ligar você, para mim, você e a Gleisi, discutirmos os projetos do Paraná, a política do Paraná. Nunca me ligou. E em determinado momento a Gleisi me visita e diz que traz uma proposta do Lula, que é para mim assumir um pichuleco no Conselho de Administração de Itaipu, um salário de 30 mil reais para aparecer de dois em dois meses. Eu fiquei insultado com aquilo. Eu não entrei nesse projeto à procura de cargos ou de participação pessoal. Eu entrei para tentar ajudar a mudar o Brasil. E é o que eu estou fazendo agora. Então, você me pergunta da quebradeira das lojas americanas. Inicialmente, Francisco, inicialmente, Beto, eu vejo na internet que o estouro foi de 43 bilhões de reais. Esses mesmos caras que fizeram esse estouro, o deles foram beneficiários, o Lema e os outros, compraram a Eletrobras por 33 bilhões. Sobrou 10 do total do estouro. Não tem sentido algum isso. E a Eletrobras foi vendida no momento em que a França estatiza o seu sistema de energia e a Alemanha estatiza de energia de petróleo e energia elétrica ou nuclear. Porque a privatização desses sistemas prejudica, inclusive, o funcionamento das empresas privadas, que são espoliadas com tarifas absurdas. E eu estou esperando uma reação firme e definitiva do governo. Mas eu vejo um discurso maravilhoso do Lula, mas o raio da frente ampla não se mexe. E vejo outras coisas. Parece que houve aí um pequeno problema aí com o senador Requião, o sinal dele deve estar reconectando aqui conosco. Estamos entrevistando aqui no programa Tecendo Amanhã o ex-governador do Paraná, Roberto Requião, falando sobre a privatização da Eletrobras e esse rombo das lojas americanas que tem, desgraçadamente, os mesmos sujeitos, os mesmos protagonismos, o mesmo esquemão. E era disso que o governador Requião estava tratando aqui. Vamos aguardar que ele retome o contato, que algo deve ter passado aí passageiramente, algo transitório, aí, alguma bobagem. Mas o governador Requião hoje é filiado ao Partido dos Trabalhadores, ele pertence ao PT, foi candidato ao governador, ao cargo de governo lá no Paraná, nas últimas eleições, integrando aí essa frente única progressista que se organizou em torno do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que conseguiu a sua eleição. Aí temos novamente, estava aqui dizendo para o governador, pode continuar o seu raciocínio, que eu estava só... É uma coisa incrível, porque eu estou com um supercomputador aqui, é um computador da Apple, aquele Pro, maravilhoso, inclusive caríssimo, que eu ganhei. E não entendo como é que cai isso quando eu falo coisas que não interessam aos donos das redes de comunicação. É estranhíssimo isso. Estou com uma internet fortíssima aqui. Eu tenho 300 gigas na saída e na entrada. E o que estava dizendo é o seguinte, que o governo do Lula se comprometeu a acabar com o pedágio e acabar com a venda da Copel na campanha. Lula, com aquela firmeza dele, aquela empolgação, aquele carisma todo. Mas até hoje não revogaram um decreto do Bolsonaro que legalizava a ilegalidade da venda da Copel. Por que que não revogaram o decreto ainda? O que é que está acontecendo? É o raio da frente ampla? Então, fundamentalmente, Francisco, eu acho que está faltando Lula no governo. Tem alguma coisa que não funciona bem. E em relação a mim, eles não falaram mais comigo. Eles não me consultaram sobre nada, parece que rigorosamente eu não existo, mas isso não tem importância, porque eu não entrei para conversar, eu não entrei para procurar cargos e influência, eu entrei para ver a Petrobras de volta na mão dos brasileiros, a Eletrobras reestatizada, o Banco Central também na mão do governo, com um projeto claro de desenvolvimento no Brasil. E o fim daquela violência contra os trabalhadores. Então, o que que o Requião quer que ele está reclamando? Eu quero isso, eu quero é promessa de campanha. Andando. Você sabe, Francisco, que a legislação do Banco Central autoriza o presidente da República a demitir todos os diretores e o presidente
quando eles não, por 2 anos, não alcançam e obedecem às metas de inflação traçada? Mas não acontece nada. Agora, eu vejo o discurso do Lula. Não, nós não podemos fazer isso. Não podemos fazer isso, não. Não podemos aceitar o Banco Central Independente. Agora, onde é que pega a coisa, Beto? É que a proposta do Banco Central Independente era do Nelson Barbosa. E na campanha presidencial do Haddad, ela foi colocada no programa do PT no Tribunal Superior Eleitoral. Então, o Lula está andando num terreno minado. E eu quero é mais Lula no governo. Estou acreditando no Lula. Mas estou impressionado com as bobagens que o governo está fazendo em algumas áreas e coisas extraordinariamente positivas, como essa viagem para a Argentina, para o Uruguai, a integração do Brasil no Sul e tal. Mas, por outro lado, alguns disparates, né? Anunciam moeda única que não existe, nem era proposta. Uma bagunça de comunicação terrível. Mas você diz o quê? Se me pede para falar sobre a Eletrobras e as americanas. A Eletrobras tinha que ser estatizada já, integralmente, porque o mundo está fazendo isso. A privatização da energia acaba com a empresa privada e acaba com a população que não pode pagar os custos absurdos de um grupo de chupa-cabra em cima da economia de um país. Vamos seguir o caminho da França? A França não é comunista. Vamos seguir o caminho da Alemanha? Não tem nada a ver com isso. A Inglaterra e Paris, Londres e Paris, estão reestatizando o sistema de água e nós estamos entregando tudo. O que é que está acontecendo isso? Ah, você é o quê, Requião? Eu sou lulista, mas eu sou lulista pelo programa. Eu tenho uma admiração pessoal pelo Lula, pela sua trajetória, pelo seu crescimento político ao longo da vida. Mas eu entrei nessa parada jogando todo o meu patrimônio político, entrando no PT, assumindo o desgaste todo no Paraná, que é o estado do bolsonarismo, do lavajatismo, da Globo batendo a gente dia e noite, por um programa político que eu quero ver realizado. Então, o que é que eu estou fazendo na mídia, inclusive com vocês aqui? Estou atendendo aquele apelo do Lula. Ele diz, não gosto de puxa-saco e de bajulador. Digam o que estão pensando. Eu quero estar ajudando a evolução do Brasil. Muito bem. Francisco Soriano, por favor. Olá, Beto. Olá, você que nos assiste e interage com a gente também através aí do chat que a gente está colocando à sua disposição. Meu querido e técnico jornalista Aquino, no som e na imagem, e, sobretudo, a gratidão em nome da TV Comunitária, viu, senador? Por a sua presença aqui para nos trazer luz a esse tema tão importante. E também quero rememorar que, quando o senhor era governador do Paraná, o senhor colocou lá a TV lá, Beto Almeida coordenava aquele programa, em que a gente debatia interesses, né, demandas populares e, sobretudo, a soberania nacional. E, naquela época, eu representando os sindicatos petroleiros, a gente debateu a questão do marco regulatório quando nós descobrimos trilhões de dólares em termos de avaliação do pré-sal que valeria, mais de 14 bilhões, trilhões. Então, senador, eu queria do senhor, que, enquanto senador, acompanhou mais de perto, os vícios que se incorreu, a pressa com que se tratou da entrega da Eletrobras. E os caminhos, eu sei que o senhor e todos nós sabemos, mas detalhe isso um pouco para a população do Rio de Janeiro, desse crime de lesa pátria. O que fazer para a sua reestatização, de forma bem fundamentada, por favor? Vamos lá. Não há problema algum em reestatizar a Petrobras. O estouro das lojas americanas foi causado por um grupo de consultoria internacional, que foi o mesmo que assessorou a venda da Petrobras em benefício dos caras que quebraram a loja americana. Foi um trambique, foi um roubo. Se vocês querem detalhes do caminho, convido o professor Berkovich, lá de São Paulo. Ele tem todas as propostas. Exato. Tem que tentar desapropriar, anular. Mas nós estamos vendo isso devagar. Você me pergunta o que fazer com a Eletrobras. E com a Petrobras, o que é que nós vamos fazer?
Eu fiz uma crítica no Twitter ao Jean-Paul. Jean-Paul, o quê? Como é o nome dele? Prates. E ele tweetou hoje: eu não sei porque o Requião está falando de mim, queria sentar e conversar com ele. Eu espero estar errado. Eu estou falando do Prates pelo que eu vejo com o pessoal da EPET, pelo que eu vejo da sua ligação com os funcionários da Petrobras, com a FUP, mas sem a visão ideológica. A Petrobras é do Brasil. Ela não precisa só ser uma empresa que ganha fortunas para os acionistas, podendo prestigiar alguns funcionários também. Não é isso. Ela é uma empresa nacional. Eu quero a gasolina baixando no tanque de gasolina dos brasileiros, os combustíveis também. Então, se eu estiver errado a respeito do Prates, vou achar uma maravilha. Mas as informações que eu tenho dele são muito ruins. As posições que ele tomou na legislação, as leis que ele providenciou, inclusive no Senado, são leis para favorecer a privatização. E ele foi consultor de setores privados a vida inteira. Por que esse cara é presidente? Não, você está enganado, ele mudou. Bom, eu acredito nisso, eu sou católico. Eu acredito que um sujeito devoto da Virgem Maria como o Padre Vieira pode ter, rezando um dia, aquele famoso estalo e se converter no mais importante orador do Brasil e da língua portuguesa. Mas se isso acontece com o Prates, é uma maravilha. Mas as informações que eu tenho são ruins. E o vídeo que ele postou agora, como presidente da Petrobras, já aprovado por 100% dos bolsonaristas que estão no Conselho, é um vídeo vazio. Ele diz que vai investir em energia alternativa. Vai ser o quê? Marés? A força das marés? A geotérmica? A eólica? A solar? Das águas, das usinas de elétrico, nós já temos. E o petróleo, que está causando guerras e convulsões no mundo, não tem importância mais? E a parceria de preço, o PPI, preço de importação, Francisco, você que foi petroleiro, não é nem preço internacional, é preço internacional mais a capatazia dos portos, o transporte, o seguro e todos os ônus de importação, quando uma boa parte do petróleo brasileiro está sendo produzido aqui e está sendo refinado nas nossas refinarias. Que esculhambação é essa? E eu não vejo ninguém falar mais nisso. Espero estar enganado com o Prato. E enganado, eu não vou pedir só desculpa pela crítica que eu fiz, eu vou aplaudi-lo. Mas eu não estou acreditando nisso. E o Banco Central? Então, nós precisamos melhorar o salário mínimo. Mas não fazem isso agora por quê? Não, é o princípio da anualidade. Não, não é, não existe isso. O princípio da anualidade existe só para aumentar o imposto, para baixar, não. Então, o imposto de renda pode ser diminuído. Não, mas é que o Brasil arrecada em cima dos mais pobres. E de um momento para outro podia quebrar o país. Mas por que não baixam o juro do Brasil, que é o juro mais alto do planeta Terra? Não é um juro alto, é o juro mais alto do mundo. 7 e pouco, 7,52, o juro real, 13,7 com a inflação. O segundo juro real é do México a 2%, o nosso é 7,52. Então você veja o que é que está acontecendo. Mas o discurso do Lula é porreta e as coisas não acontecem. Então vamos mostrar ao Lula que ele terá apoio do Brasil inteiro. Não, mas os militares podem reclamar. Francisco, você acha que um general da reserva ou não seria capaz de protestar quando o Lula interviesse no preço do petróleo e baixasse o preço do petróleo de forma que o Brasil possa se desenvolver e pusesse a Petrobras novamente investindo no Brasil para alavancar o desenvolvimento? Anos atrás, a Petrobras era responsável por 80% dos investimentos no Brasil. Bom, então, são essas posições que eu tenho que me fazem o Lula não ter mais me ligado, conforme havia prometido? E aqui o PT do Paraná tem esquecido até o meu telefone? Eu entrei no PT pelas propostas do Lula. O PT tem tendências internas, tem a direita. O Nelson Barbosa propõe o Banco Central Independente. Nós derrotamos isso no plenário do Senado. À época, eu, Lindbergh e alguns companheiros. O que é que está acontecendo? Não, não fale agora, o governo começou ontem. Claro, temos que dar um desconto. Mas toda caminhada começa com o primeiro passo.
E se a população não tiver imbuída os objetivos do governo para entender e apoiar, nós não vamos a lugar algum. Então, é por isso. Eu estou nessa. O que, que o Requião quer? Ele está reclamando porque não deram a ele um ministério? Me perdoa a franqueza, eu não quero ser ministro de um governo que tem 37 ministérios. Isso não existe no mundo. Isso é uma loucura. O presidente não vai saber nem o nome desses ministros. Não vai poder se reunir nunca com eles. O que eu quero é a Petrobras nacionalizada, a Eletrobras estatizada. O que eu quero é o Banco Central na mão de uma proposta de desenvolvimento nacional. Eu joguei todo o meu capital político nisso. E não foi agora. Desde que queriam caçar Dilma. Eu li aquele troço que era Ponte para o Futuro. Era um projeto criminoso, entreguista. Eu entrei de cabeça na defesa da Dilma. Liga o Senado naquela época e veja se era o PT ou era eu que fazia. Com a alma aberta, o peito aberto à defesa da Dilma, à defesa do PT, à resistência contra o impeachment. A minha posição é nessa perspectiva nacionalista. Eu sou um cara de esquerda, por isso que eu fiz questão de vir aqui com a minha camiseta preferida, vermelha. Senador, uma questão. Está com uma blusa vermelha. Uma coisa que chamou a atenção é que o governo, logo no começo, ele lançou uma lista das privatizações que deveriam ser revisadas. E nessa lista não está a Eletrobras. E nesse vídeo que o senhor falava, do Jean Paul Prats, novo presidente da Petrobras, que vai tomar posse em breve, já foi aprovado, ele não fala em revisar a privatização da BR, que foi privatizada ilegalmente, segundo o professor Gilberto Berkovich, porque deveria haver uma autorização legal do Congresso para que essa privatização tivesse ocorrido. Portanto, o próprio STF foi conivente com uma ilegalidade. Como é que o senhor comenta isso? Eu comento que isso me faz levar o Jean-Paul Prats ao descrédito. Ele me pergunta o que você tem contra mim. Nada, eu tenho contra as posições que está tomando. Nada pessoal nisso. Ele foi senador comigo há algum tempo, quando a Fátima se afastou do Senado, e eu não tinha nada que me contrapusesse ao Jean-Paul Prats, mas ele fez essas coisas, ele fez uma modificação num projeto do PT que tirava o imposto de exportação, que era um imposto de exportação de óleo cru para estimular a produção interna do petróleo, e substituiu por um fundo para amortizar o preço do petróleo com dinheiro do Tesouro e concessões de posse de petróleo, estimulando a privatização. Você quer que eu acredite em quem? Agora, eu posso estar enganado, comece pela prática, mas o que eu vejo, Francisco, você que é de carreira da nossa Petrobras, eu vejo que ele está atraindo com benesses, com promessas, os funcionários da Petrobras, a FUP. Parece que ele já prometeu a chefia de gabinete para um cara da FUP. Talvez dê algumas superintendências. É claro que os trabalhadores querem participar da empresa que estão trabalhando. Mas daí o preço absurdo do petróleo ajuda a melhorar um pouco o salário dos trabalhadores. Mas a Petrobras é do Brasil. Os trabalhadores têm que ser respeitados, seus sindicatos têm que funcionar. Mas é o país que está precisando do seu petróleo em preços razoáveis para viabilizar o desenvolvimento. Essa é a minha crítica. Agora, se não for isso, ou ele diz, vamos sentar numa cadeira e conversar. Não precisa. Eu não me nego a conversar com ninguém. Mas basta que ele faça coisas no sentido contrário, porque, afinal, a prática é o critério da verdade. E pela prática anterior, eu não vejo um cara interessado no petróleo nacional. E esta história de energia alternativa é conversa para boi dormir. A crise do mundo hoje é uma crise de petróleo. A Gazprom, que era privada e russa, foi estatizada na Alemanha, agora, ontem. Antes de ontem. O que é que está acontecendo aqui? Não é bem por aí. O Estrela teve uma conversa com o Lula outro dia e propôs duas medidas provisórias. Acabaram não sendo acatadas. Vamos devagar. Devagar por quê?
coloca a proposta nacional, o Brasil inteiro apoia o Lula. E eu não estou propondo porra louquice, não quero fechar banco nem nada. Eu quero que isso tudo trabalhe pelo Brasil. E vamos acabar com esse fim da CLT que tirou todos os direitos dos trabalhadores. Eu gosto de franqueza. Eu fui advogado trabalhista há muito tempo. Num escritório que não atendia patrão, Francisco. Não atendia só trabalhador. Era eu, Edésio Passo, Nestor Malvese, Arlindo Fiorindo Bruscato, o Paulão, que era um advogado veterano aqui de Curitiba. Mas eu acho que tem alguns erros, alguns abusos. A pequena empresa não pode ter a legislação trabalhista de uma grande empresa que tem monopólio, que trabalha com patentes. Ela tem dificuldade para funcionar. Quando eu fui governador, eu reduzi a zero o imposto estadual das microempresas. E reduzi de 18% para 2,5% em média das pequenas empresas. Eu dei eletricidade mais barata. Eu dividi o Estado em regiões que precisavam de empresas e de emprego. Foi um troço sensacional. Agora, de repente, o Requião, que foi o candidato ao governo para ajudar a puxar a bancada de federais e estaduais do PT, não serve mais para nada? Se eles já tinham pessoal melhor do que eu e mais indicado, por que não lançaram candidato ao governo do Estado? Por exemplo, Beto, por que não lançaram o Enio Verri tendo como vice o Paulo Bernardo e me deixaram apoiar o Lula ideologicamente fora desse esquema partidário, sofrido e duro que eu passei, sem dinheiro, viajando o estado de automóvel feito um louco, para levantar o PT e derrubar o Bolsonaro? Eu podia continuar apoiando. Agora, eu não sirvo mais para conversar. Não tem cabimento isso. O que é que está acontecendo? Agora, eu vou ficar quieto? Diz, não, não critique. Bom, eu não estou atrás de emprego, de favores. Eu quero é o benefício do país. Muito governador, bem. É claro, senador, me que permite, eu tenho experiência política. Eu fui governador 3 vezes, fui presidente do Parlamento Europeu Latino-Americano, na sessão brasileira do Parlasul, do Parlatino e tudo mais. Um espaço para mim trabalhar é bom, mas eu não troco nada pela minha posição política. Nada, absolutamente nada. O que é que vocês dois acham do Enio Verri, que já foi lançado presidente, foi meu secretário de planejamento, bom quadro, viu? E o Paulo Bernardo, diretor de finanças de Itaipu. Fica bacana? Por que não lançaram isso? Será isso que queriam? Agora, eu entrei nesse jogo para ajudar. E quero continuar ajudando. Não vão silenciar a minha voz. E não quero favor nenhum. De nada. Eu tenho que colocar a posição, porque eu estou nessa militância da altura dos meus 82 anos, em favor do Brasil e do povo brasileiro. Ah, o Requião está velho. É, mais ou menos velho, né? Dizem. Mas eu tenho 82 anos fazendo halteres. Aqui. Isso aqui é 42 de músculo. 3 vezes por semana, puxando ferro, andando nos outros dias. Por uma forma física excelente. Tenho mais 40 anos de vida útil. Depois eu me aposento. Vou morar numa praia e jogar bocha. Portanto, não. Eu quero usar tudo que eu aprendi em benefício da minha gente e do meu país. Muito não, bem, senador. Olha, de acalmar o Requião com promessas de emprego, como me fizeram. Ah, você vai ser conselheiro de Itaipu. Você sabe o que é conselheiro de Itaipu? É uma boquinha dourada que ganha 30 mil reais e pode se reunir de dois em dois meses. Que era dada para complementação do salário de ministro. O Wagner foi de lá, o Ciro Gomes foi, o Aleluia foi, o Marum no Temer foi. E aqui era o filho do Pessutti, do traidor que foi o meu vice-governador, que traiu não a mim, traiu os princípios, as ideias. Eu não preciso disso, não. Eu quero ver o meu país mudar. E acho que o Lula, no seu discurso, se compromete com isso. Mas a prática é o critério da verdade. Só o discurso não me basta. Soriano. Senador, eu queria também falar aqui um outro crime de lesa pátria, que foi o caixa da Petrobras, a BR Distribuidora, que também, num processo extremamente rápido e atropelado de
com relação a mínimo de audiências públicas, de transparência, foi realizada a toque de caixa e cedida a preço de banana. Então, e também, enquanto jornalista, eu queria dar uma frase sua sobre democratização dos meios de comunicação. E, para concluir, três temas. Então, a BR distribuidora, como democratizar as comunicações e a questão militar, que o senhor assumiu a primeira vez como governador do Paraná, recém-saídos, nós estávamos recém-saídos da ditadura militar. E o senhor tratou muito bem a questão militar do seu Estado. Como é que foi isso, por favor? O militar é um funcionário público. Precisa ser respeitado. Precisa ter garantias trabalhistas, sociais e tudo isso. E precisa de hierarquia, senão vira uma bagunça. E precisa de comando. Eu, quando assumi o governo, eu quis fazer uma troca de comando da Polícia Militar e a oficialidade me disse o seguinte: Requião, nós vamos entrar em greve, nós vamos virar a mesa. E o Richard teve algum receio dos policiais militares que eram comandados pelo Exército no seu governo. Tinha um assessor aqui bacana, Teófilo Baixa, morreu assassinado. Ele entendia um pouco disso, ele me disse: Requião, dá uma olhada no estatuto comigo aqui, dos militares. Eu olhei e vi que eu poderia botar em disponibilidade todo o comando da Polícia Militar, eram 7 ou 9 coronéis, e promover comissionadamente o oficialato de baixo. Eu fiz o decreto e mandei uma cópia do decreto para eles. Vocês podem se rebelar. Eu ponho vocês na rua no momento seguinte e promovo oficiais de baixo que têm cursos universitários, sabem o que é direitos humanos, têm uma formação 10 vezes melhor que a de vocês. Não houve greve, não houve nada, e o coronel Anselmo de Oliveira passou a ser o comandante da Polícia Militar. Brilhante, seríssimo, advogado, com a alma voltada para os problemas populares. Então, o Exército precisa ter comando. Acabar com essa história de general fala aqui, fala ali, o que diz o Mourão. Tenha dó, minha gente. O Exército brasileiro vai se opor ao Lula se o Lula baixar os juros, se o Lula devolver a Petrobras para o país? Vai aparecer meia dúzia de Augusto Heleno e dizer: não, nós queremos entregar para o capital financeiro internacional. Isso não pode ser brasileiro. Ninguém terá coragem de dizer isso, por mais profundo que seja o compromisso que tem com as forças do capital financeiro internacional. Vejam bem, não estou falando no imperialismo americano. Os Estados Unidos está na mão do capital financeiro também. Estou na linha do Papa Francisco. Capital financeiro não pode comandar o mundo dessa forma. Ele pode ser interessante para investir em tecnologia, criar uma fábrica nova, mas não pode comandar o mundo. Quem comanda o mundo é o interesse das pessoas, o amor e a solidariedade. E não estou propondo acabar com o capital financeiro, não. Vamos disciplinar. Aqui no Brasil tem presidente da República. Vocês são bem-vindos, mas vão trabalhar no interesse nacional, não da especulação, da exploração. Não é difícil isso, Francisco. Agora, eu faço uma pergunta a você, Francisco. Você é diretor da nossa TV, mas você me disse que trabalhou 26 anos na FUP. Por que que a FUP está apoiando o Jean Paul Prat, se ele não se refere em nenhum momento à BR, ao fim do preço de paridade de importação? Veja bem, não é nem o preço internacional. É o preço internacional mais o custo da importação. É uma loucura. Por quê? É em troca de carga, é uma visão corporativa? Se despolitizaram, perderam a visão nacional? E você sabe tão bem quanto eu que eu trabalhei junto com a FUP muito tempo. O meu gabinete era o gabinete dos petroleiros no Senado da República. Gente porreta. Agora, o que aconteceu? Vão nomear o chefe de gabinete, alguns superintendentes? E o Brasil? Não interessa mais a ninguém? É só uma visão corporativa? O corporativismo é a manifestação coletiva do individualismo e do egoísmo. Quero mais dos sindicatos. Quero respeito a eles como trabalhadores, salários decentes e politização, amor pelo país. É uma exigência que eu faço pelo tempo em que fui um aliado, e no Senado você mesmo já
me deixou claro, o principal aliado da FUP. Uma coisa que nós podemos já verificar, senador, é uma certa dissonância do discurso do presidente Lula, que defende a responsabilidade social e fala que é preciso arrumar dinheiro para salvar Yanomamis, para investir no combate à fome, para retomar a valorização do salário, mas na área financeira, da área econômica dele, vem discursos, não, ainda é preciso ter a responsabilidade fiscal como se fosse um mantra sagrado, como se não pudesse haver uma escala de prioridades que esse país deva ter na linha do discurso que foi eleito. Porque o discurso que foi eleito, o presidente Lula falava na responsabilidade social, não na responsabilidade fiscal, que é dita muitas vezes por sua assessoria econômica. Comente isso da forma como merece ser comentado. Tem que haver responsabilidade fiscal no governo. Você não pode detonar o país e deixar inadimplente no mundo. Nós temos uma correlação global. Temos problemas internos e externos. Mas não uma escravidão fiscal com o Banco Central independente e com o maior juro do mundo. Eu não estou falando no maior juro do Brasil da história. É o maior juro do planeta. 7,5% real, 13,7% com a inflação. O segundo mais alto é o do México, com 2 e pouco. Eu fiz uma entrevista ontem com o jornal da Fórum e eles puseram no ar as tabelas. O segundo mais alto é 2. E o do Brasil é 7,52. Como é que você pode tolerar isso? Como é que alguém pode me sustentar essa tese do Banco Central independente ainda? Medo do quê? Do mercado? Vai quebrar a aliança? Como é que o Lula vem aqui e se compromete claramente, de alma, comigo, de acabar com o roubo do pedágio, que foi um roubo, o maior roubo da história do Brasil. E, no dia seguinte, o ministro dos Transportes disse que o sistema do Beto Richa e do Rato são ideais e que ele está a favor. Ao diabo que o carregue! Eu vou calar a boca agora, que me dão um cargo de Betel, de Itaipu, sem poder de decisão e nada? Vamos colocar quem em Itaipu? O Hélio, que é um bom quadro, e o Paulo Bernardo como diretor financeiro, é isso? Então, eu estou fora disso. Não do apoio às teses que o Lula levantou. Essa é uma visão ideológica que eu não abandono. Mas eu não entro nesse jogo menor. Com 82 anos, eu não tenho tempo nem para me acanalhar na vida. É uma questão de diferença e de integridade. Ô Beto, pela ordem, o Requião me fez uma colocação. Que eu tenho o dever agora de colocar a TV comunitária à disposição dos dirigentes da FUP, na pessoa do meu companheiro Rangel, para exatamente, em sendo assim, consolidada qualquer nomeação, a gente colocar esse aspecto aí, que eu acho que sindicalismo não pode ser correia de transmissão de partido. Nós sempre fomos independentes, todos tínhamos praticamente partidos políticos, mas durante todo o governo Lula e Dilma eu fui dirigente sindical e a gente sempre dizia que quando o governo tomasse qualquer decisão que contrariasse os interesses dos trabalhadores, eu estava, não era com o partido, eu estava com os trabalhadores. E fizemos protestos, fizemos até pedalar, até... ficamos pelados, peladaços, teve de tudo, eu não, mas houve tudo isso, as nossas chamadas assembleias, nossas abraços ao edifício central, nossas greves, ou todas tiveram lugar também, um sindicalismo independente, mas sempre condizente, que aliás é a posição do senador também, todas as vezes que o Lula tiver ações que sejam vamos ao encontro, né, dos nossos ideais nacionalistas, progressistas, do nacional desenvolvimentismo, não é isso, senador? A gente está junto, mas sempre vamos pontuar, porque da independência, do mesmo jeito que Lula falou, não troco a minha liberdade, a minha dignidade por liberdade, a gente diz aqui, não por nada nós trocaremos nossos princípios, razão de ser maior
da nossa própria existência. Né? Então, agora, por favor, senador, eu queria também a sua fórmula, que quando, enquanto governador, o senhor colocou a TV do Estado lá à disposição dos movimentos sociais, populares, trabalhistas, como uma frase sua sobre democratização das comunicações no Brasil, por favor. Francisco, nesse ínterim, eu recebi um aviso aqui pelo WhatsApp de um companheiro dizendo não, o Prates, ele é contra a PPI, ele é contra a paridade com preço de importação, mas ele é a favor do preço internacional. O que é isso, Beto? Você imagina que temos uma companhia de água em Curitiba, a água é daqui, Rio Iguaçu, temos água aqui, e chuva que não para mais. Daí o sujeito diz, não, vamos agora, quando você abrir a torneira, você vai pagar com preço internacional do deserto do Saara, onde não tem água. Não tem cabimento isso. Não tem cabimento isso. A televisão estatal é porreta. Eu me lembro que uma vez eu sugeri ao Lula que fizesse o que eu fazia com a televisão do Estado aqui. Ela era a minha maneira de comunicação, acabei com as despesas com televisões privadas que queriam chantagear o governo e abri a televisão para os sindicatos e para todo mundo. Podiam falar mal de mim. Eu tinha como responder se quisesse. Nós temos que abrir isso. As televisões pequenas, essas televisões, essas rádios pequenas, rádios comunitárias, têm que abrir e temos que botar um limite nisso, direito de resposta. Eu criei a lei do direito de resposta, é minha. Só que quem julga é o judiciário, daí fica complicado, né? E a Dilma vetou uma coisa fundamental da lei, lembra, Beto? Lembro. Ter a resposta ao vivo na televisão. Ela vetou. Então, o cara vai lá e diz, o Beto é safado, ele é isso, é aquilo, ele é pedófilo, ele não pode falar. O mais que pode acontecer é ele mandar um texto e o locutor da Globo lê o texto no ar com a cara de ridículo, pondo ele no ridículo ainda na leitura. Foi um erro da Dilma. Por que cometeu esse erro? Não sei. Foi um erro. Muito bem. Mas, olha, a coisa é essa. Traz o Bercoff aí para dar umas sugestões ao Lula. Eu acho que nem precisa de sugestão. É não, porque... Exatamente isso, com força. Tem uma questão que o senhor... preocupar comigo, não querem falar comigo, não tem importância. Tem uma questão que o senhor... abrir essa janela aqui, que a Globo jamais vai abrir, né? A Globo, ela era contra o Bolsonaro, porque o Bolsonaro não sabia usar o talher no almoço e punha a louça equivocada no jantar. Mas sempre apoiaram o Guedes, sempre apoiaram o PPI, a privatização da Petrobras, da Eletrobras. E, de repente... A comunicação alternativa não está sendo amparada pelo governo, não digo nem financeiramente, é com notícia, com abertura, que dão exclusividade para a Globo, para algumas notícias. Ai, vamos ver agora, o Bolsonaro tomou sorvete duas vezes com o cartão corporativo. Bom, uma puta que pariu, né, Francisco? É da Petrobras, da Eletrobras, do Banco Central, da CLT. Se o Bolsonaro saiu da linha algumas vezes, e é a prática dele, do baixo clero da política, não é só dele, e o judiciário, o Ministério Público e a polícia cuidem disso. O Lula tem que governar. Tem um discurso porreta que é mantido até agora. Vamos fazer isso funcionar. E isso comove o Brasil inteiro. Faz uma experiência aí. Quem que está nos acompanhando? Em qualquer uma das plataformas que nós estamos nesse momento. Que poderia ser contra o Lula, mesmo sendo bolsonarista, se o Lula baixar o preço da gasolina e dos combustíveis, readquirir a Eletrobras e baixar o preço da energia elétrica. Quem é que podia dizer, não, nós queremos energia elétrica alta, nós queremos combustível caro e nós queremos o juro mais alto do mundo, dando lucro para um bando de picaretas especuladores do mercado? Ninguém, meu Deus! Então, por que não começa isso de uma vez? Por que não começa, pelo menos, o discurso, a clareza para o povo entender e apoiar? Não, mas isentar de imposto de renda 5 mil reais de salário mínimo prejudica a arrecadação.
mas o juro mais alto do mundo não prejudica nada? Não tem um meio de comunicação comercial que abra a boca? Como é que é possível que o secretário dos transportes venha aqui dizer que o roubo do pedágio que vigia 25 anos do Paraná é porreta, que é uma coisa boa, e ninguém diz nada? Por que que o decreto do Bolsonaro, que tenta legalizar a venda da Copel, não foi revogado ainda? Agora, com o Requião, não se fala mais. O Requião agora é um estigma para o PT. Pouco se me dá que a cônjuge do Moar claudique. Minha desiderata é causticar em favor do Brasil, em favor do nosso povo e da nossa gente. Não preciso de retribuições e benesses. Eu preciso do cumprimento das promessas de campanha. Frente amplíssima. Tem que ser tão ampla quanto a necessidade do Brasil. Não quero temeridade, não quero porra louquice, mas não posso admitir aliança com o capital financeiro contra o povo. Então nós nos enganamos? Eu acho que em relação ao Lula, não. Mas, porém, todavia, contudo, eu estou nessa briga há muito tempo. E o pessoal da FUP, que pode não gostar da minha crítica, lembre que era o meu gabinete que dava apoio à FUP no Senado da República. Tenho a obrigação e o direito de fazer a cobrança. Posso estar enganado. De repente, o Meirelles recebeu, pela sua fé na Virgem Maria, o estalo do Padre Vieira e, da noite para o dia, se transformou num nacionalista programático. Maravilha! Vamos, então, elogiá-lo e pedir desculpa pela crítica. Mas a crítica é para fazer andar direito. Meirelles, não, Pratos, né? Você quer falar o Pratos, né, Meirelles? Pratos. Governador, o senhor... Eu estou entendendo... A Virgem Maria não corrige o Meirelles, mas... É como se ele tivesse visto aí aquela visão do Jesus Cristo na goiabeira, de repente virou nacionalista, né? Não sei. Né? É, o Jesus Cristo na goiabeira. Milagre é possível. E o Jesus Cristo na goiabeira e os Yanomamis, as crianças Yanomamis no cemitério sem assistência do governo. Não dá. Governador, né? Pelo que eu estou entendendo do seu discurso, é que tem um elenco de medidas práticas que podem ser tomadas imediatamente, por exemplo, medidas provisórias, decretos presidenciais, que mudam o rumo das coisas imediatamente. Só poderia elencar, por exemplo, em relação à Eletrobras, que o professor Gilberto Bergovi demonstrou a quantidade de ilegalidades que houve naquela privatização. Eu diria a você que isso devia ser corrigido ontem. Então, não é, vamos elencar. Elenca para a gente aí, para ficar bem claro. A Eletrobras tem que ser estatizada imediatamente. O Banco Central, eu vi um discurso do Lula, agora há pouco aqui, no telefone, dizendo que ele não admite que o juro esteja nesse nível, com as dificuldades. O discurso só não chega. Daí o Ministério diz o contrário e o PT propõe. Foi o Nelson Barbosa que propôs o Banco Central independente e nós derrubamos no Senado lá atrás, agora foi aprovado. E o PT propôs, a bancada do PT propôs, a conta remunerada voluntária do Banco Central, de todas as instituições financeiras. Você sabe o que significa isso, Francisco? Você é banqueiro. Hoje, no seu banquinho, não deve ser um grande banco do Francisco Soriano, sobrou 200 milhões, porque o teu juro pedido era muito alto e o mercado não aceitou. O que você faz amanhã cedo? Você baixa o juro. Você ficar com o dinheiro parado, é prejuízo para você, porque a inflação está aí. O que é que o PT permitiu que as instituições financeiras e bancos fizessem? Permitiu, Francisco, por lei, uma conta voluntária no Banco Central. Você pode pegar o computadorzinho do banqueiro e botar aqui 100 milhões no Banco Central. Daí algum apedeuta diria, para interromper a nossa conversa aqui, não, mas os juros do Banco Central são menores que o do mercado. Não, não são menores. Eles não terão o custo total do spread, porque investimento em título da dívida pública não tem risco. Serão sempre maiores que o mercado. E o banqueiro não precisa pagar juro, baixar juro. Ele pode simplesmente jogar para o Banco Central e calçar em letra no Tesouro pelo tempo que ele quiser. Não tem prazo, um dia, dois dias, um ano.
Isso foi o PT que fez. Lula, cuida dessa gente. Eu vi o Lula dizendo, eu tenho algumas encrencas com alguns economistas do PT. Enquadra essa gente. Ideologicamente eles estão errados. Não acredito que estejam subornados todos. Fizeram um curso de economia na base do liberalismo, isso não deu certo no mundo mais. Enquadra, bota ordem, hierarquia nisso. Mais lulismo no governo. É a reivindicação aqui desse modesto Roberto Requião, que jogou a vida e a carreira nesta eleição, sendo candidato ao governo do Estado do Paraná, sem recursos, sem dinheiro, sem candidatos apoiando. Eu tinha 54 federais e estaduais. Tenho a impressão que o Rato, que se opunha a mim apoiando o Bolsonaro, tinha 580, porque ficou com todos os partidos que adquiriu. Eu não perguntei o que estava acontecendo comigo, eu fiz uma proposta ideológica. E agora estou cobrando as consequências disso. Com toda gentileza. Não estou dizendo desaforo para ninguém, mas estou colocando uma posição ideológica. Claro, claro. E estou esquecendo que o PT perdeu meu telefone, que o Lula se comprometeu em conversar comigo e acabou resolvendo com o pessoal do PT, Itaipu e tudo, sem me perguntar o que eu achava da política do Paraná. Esqueço disso. A minha cobrança é Petrobras, Eletrobras, Banco Central e CLT. Muito bem. Difícil, estamos aqui conversando com o senador Roberto Requião no Tecendo Amanhã, nas TVs comunitárias do Rio, Brasília, Recife, Belo Horizonte, Curitiba, Florianópolis, Ourinhos, da Rádio Manaus de Porto Alegre, da TVT, TV dos Trabalhadores, no seu YouTube, e também da Rádio Cultura AM de Curitiba, 730 MHz. Francisco Suriano, sua última pergunta. Então, Requião, o senhor que fez boas considerações sobre a moeda única e, sobretudo, a parte financeira, que a gente tem que se libertar dos juros. Como é que o senhor vê os BRICS, a nossa participação, e tudo indica que a gente agora vai valorizar mais esse aspecto, essa possibilidade de a gente se livrar do dólar por meio do banco dos BRICS e dessa saída junto aos chineses, russos, árabes, alternativas, como alternativa. Sua posição, por favor. Um presidente americano, não me lembro o nome dele, disse uma vez que países não têm amigos nem interesses. O Brasil precisa ter um projeto de desenvolvimento. Eu me empolguei com os BRICS. Eu sou fã do Celso Amorim, da política externa brasileira dele, do Lula. Mas eu fui a um jantar na Embaixada da China, em Brasília, convidado pela Cátia Abreu, que é minha amiga, embora não seja exatamente detentora das posições que eu tenho a respeito da política e da economia. Mas é uma mulher bacana, decente e minha amiga pessoal. E na mesa de jantar, o embaixador disse, nós precisamos colaborar muito com o Nordeste, nós queremos adquirir terras. Para quê? Não, nós queremos plantar cana. Eu fiquei por conta do diabo. Plantar cana sem dar emprego para ninguém, para resolver o problema da poluição atmosférica na China. Então, o BRICS vem para cá para financiar a venda de terras brasileiras para grupos estatais ou privados, chineses ou de qualquer outro país? Não. Os BRICS são muito bem-vindos para financiar o desenvolvimento do Brasil. Agora, se nós não temos um projeto claro de desenvolvimento, com começo, meio e fim, aristotelicamente compatível, de nada nos adianta os BRICS. O que a China quer do Brasil é em função de 1,5 bilhão de habitantes que tem que comer. Eles têm 2/3 do país com chuva. Eu sou um apaixonado pela China também, como sou pelos Estados Unidos, já andei muitas vezes pela China e pelos Estados Unidos, para ver a economia, eles têm que ser respeitados por nós, mas nós temos que ser respeitados por eles. Mas para sermos respeitados, temos que ter um projeto de desenvolvimento muito claro. E com esse projeto, nós temos que entrar nos BRICS. Mas os BRICS têm que vir aqui ajudar a financiar o nosso desenvolvimento. Não a compra da... Estão aí os chineses comprando hidrelétrica, do Francisco.
alguém me ligando aqui, eu vou desligar. Depois eu vejo quem foi. Comprando hidrelétrica brasileira, grupos chineses financiados por eles, estatais ou não, não tem cabimento isso. Brasil, com um projeto nacional para nós brasileiros. Quem somos nós brasileiros? Se financiassem ferrovias aqui, seria melhor, né? Seria melhor se financiassem ferrovias de integração e tudo mais. Tem alguém aqui? Estou numa live, por favor, liga depois. É, porque existe uma... live, por favor, liga depois. Existe uma possibilidade... Então, temos que tratar todo mundo. Não, o Requião tem horror dos Estados Unidos. Eu não sou idiota, eu tenho paixão pela história americana. O desenvolvimento, a discussão da democracia, os primeiros economistas americanos que romperam com a Inglaterra, tratado das manufaturas, já estudei muito isso, em discursos meus no Senado, coisas para a gente se inspirar. Eles deixaram de ser a colônia da Inglaterra e se transformaram num país. Não temos que deixar ser a colônia de todo mundo. Se veja, por exemplo, essa briga agora da Rússia com os Estados Unidos, a Rússia e a China. É disputa de mercado global. E a Ucrânia é bucha de canhão. Tem lá um comediante meio apalhaçado na mão desse troço todo. Vamos provocar o quê? Uma guerra nuclear? Estupidez é essa? Tem nunca cabimento. Agora, temos que ter um projeto claro. E não é esta frente ampla que bota o pessoal que caçou a Dilma junto com o PT e exclui o Requião, talvez porque ele use camisa vermelha, pelo menos para provocar os ouvidos no programa, e seja um nacionalista e tenha uma baita experiência na política brasileira. Não sou melhor que ninguém, mas eu entendo de como funciona o mundo. Eu fui presidente do Parlamento Europeu e entendi como é que funcionava o liberalismo e tudo isso. Tenho posições muito claras, uma experiência muito clara. Mas eu quero que o Lula acerte, vamos torcer por isso. Mas não chego a pedir para a Virgem Maria dar o estalo no Lula, porque eu vejo ele estalado quando ele fala publicamente e coloca as propostas que são as minhas, as que me levaram a apoiá-lo, com clareza. Mas o conjunto do governo não está seguindo essa regra. É isso aí. Francisco, puxa a orelha do pessoal da FUP, eles são bacanas. Acho que está faltando informação. É claro que eles precisam ser respeitados dentro da Petrobras. Agora, a impressão que eu tenho, e quero estar errado também, é que os preços absurdos podem garantir alguns empregos melhores, algumas superintendências para as lideranças, sem a preocupação com o Brasil. Não pode ser assim. É isso aí. Era um pessoal guerreiro, e eu não faço uma cobrança, mas quero lembrar a eles que o bunker de resistência da FUP era meu gabinete no Senado. E eu não consigo entender o que está acontecendo com a Petrobras hoje. Muito bem. Espero em Deus estar enganado. Mas não vejo como estar enganado. Senador Roberto Requião, nós queremos agradecer a sua participação aqui no Tecendo Amanhã, das TVs comunitárias de Brasília, Rio de Janeiro, Recife, Belo Horizonte, Curitiba, Florianópolis, Ourinhos, e também com a transmissão da TVT pelo seu YouTube. Né? Creio que podemos fazer uma síntese dessa live de hoje, assim, mais Lula no governo. Então, multiplicar mil vezes Lula dentro do governo, inclusive nas medidas que podem ser tomadas imediatamente para revisar as privatizações, incluindo aí, evidentemente, a Eletrobras, parando a privatização da Petrobras, revisando a privatização Da Petrobras. Não é parando. É interrompendo e estatizando. Não, parando o curso de privatização, né? Inclusive revisando... Essa é uma ideia para divertir, desviar do que importa. Para, mas daí daqui a alguns anos consolida e retoma. Ela tem que ser revertida. Reverter, inclusive a privatização da BR distribuidora, que é um... Claro, que é o maior gerador de lucro possível. Exatamente. Criada lá... Tinha que ser para ontem a correção da Eletrobras.
Isso aí foi... O negócio do Banco Central, o Lula tem condição legal de intervir no Banco Central para tirar todo mundo. Não, é bobagem, o mercado existe. Vamos considerar o mercado também, o Francisco. Deixa os caras do mercado, mas troca alguns membros do Copom e garante uma maioria para o interesse nacional. Eles estarão lá dentro para colocar a sua preocupação. Nós não queremos liquidar o mercado da noite para o dia, nem do dia para a noite, nem de forma alguma, mas eles não podem comandar esse processo à custa da qualidade de vida do Brasil e do dinheiro do conjunto da nação. Para quando isso? Para ontem. Muito bem. Governador, muito obrigado pela sua presença. Quem sabe era o Lula que estava telefonando aí, hein? Quem sabe? Segunda-feira. Lembrando que segunda-feira nós temos. Eu perdi a importância para o PT. Não, nada disso. Nada disso. Alguém vai te ligar. Alguém vai te ligar. Mudar de partido, de posição, eu não mudo. Tá certo. Muito bem. Segunda-feira teremos Fernando Siqueira, ex-presidente da EPET, aqui no Terceiro da Manhã, às 5 horas da tarde, me lembra o prezado amigo Francisco Soriano. Obrigado, senador Requião, obrigado, Francisco, obrigado a todos que nos acompanharam. Saudações à audiência da TVT e a todas as TVs comunitárias que estão conosco, e da Rádio Manaus e da Rádio Cultura AM de Curitiba. Até o próximo. Me manda...